Bom dia, bom dia. Tudo bem com vocês, menina? Vem cá. E aí, como é que tá o coração? Esses dias choveu, né? O coração tá frio, né? E essa bolsa tá cheia de dinheiro? Não! E essa bolsa tá cheia de dinheiro? Tá cheia de dinheiro, com certeza. Bom dia, minha senhora. Tudo bem? Oi! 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 Tudo bem? Bom dia pra vocês! Bora, Bill! Bora, Bill! Bora, Bill! E eu pensei que era um boneco! Calma, Bill! Sanfoneiro virado no 600 esse, eu pensei que era um boneco, pô! Pensou, véio? Mas é um boneco humano! Esse é da China! Três idiomas! Que susto, bicho! Quem já viu isso? É, pra tu ver! Maíca! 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 Filha da puta! Ô, Maíca! Ô, peste! Ô, Nuno! Mas que é que eu não conheci pela voz? É Nuno! Nuno? Bom dia! Ah, que susto! Só um sustinho pra aquecer o coração que tá ficando frio. Vai perder o celular, viu? Vai perder o celular, viu? Ladrão! Vai perder o celular, viu? Viu? Vai perder o celular. Tá pesado aí? Tá pesado, quer uma ajuda? Acho que tu me mata de coração. Ih, ninguém morre de coração hoje mais, não. Morre? Que nada. Maninha. Cadê? Tá aqui, maninha. Tá procurando, né? Olha eu aqui. É quem é tu? Eu? Eu sou seu neto, você não sabe o que eu sou? Tu é meu neto? Sou. Tá bom, Deus abençoe. Amém. Ai, que horror! Assim, aqui, até que pix, tá? Ai, que susto! Até que pix, né, tá? Ai, que susto! Até que pix aqui, ó, fica aí, sacana. Vocês estão na pegadinha, viu? Do... Ai, carreira da. Doide, sacana! Ai, carreira da. Doide, sacana! Bora, Morena! Ô, minha patroa! Ô, minha patroa! Ah, você gosta da resenha, né? Bora, Bahia da Sorte! Ai, que isso! Garota Fitness? Garota Fitness? É sacana. Presta atenção, viu? Eu gostei assim, amostradinho. Eu tenho até susto, né? Tá bom, um dia você vai esquecer.